O vice-presidente eleito dos Estados Unidos, JD Vance, fez uma publicação para agradecer a vitória nas eleições americanas. Na postagem publicada no X, no X antigo Twitter, JD Vance disse: "Abre aspas, obrigado ao presidente Donald Trump por me dar uma oportunidade de servir nosso país neste nível e ao apoio americano por sua confiança. Nunca vou parar de lutar por todos vocês." Fecha aspas